mulher do século XXI não é nada fácil. A gente trabalha, estuda, cuida do lar e ainda precisa se manter bem. Nós vamos à manicure toda semana, ao salão a cada 15 dias e ao shopping sempre que dá vontade. Agora você, mulher moderna que gosta de se cuidar, há quanto tempo não vai ao ginecologista? Todos os anos no Brasil, milhares de mulheres morrem em consequência de câncer de mamas, útero e ovário. Boa parte dessas mortes seria evitada se a doença houvesse sido descoberta no início. A chave para o diagnóstico precoce é a prevenção. E você nem precisa ir toda semana. Basta consultar seu ginecologista pelo menos uma vez por ano, ou sempre que sentir que algo não vai bem. Lembre-se, uma mulher moderna sabe se cuidar por fora e também por dentro.